E aí, pessoal, né? Bem-vindo mais um Hoje à Noite. Então, aqui estou aqui no, na área hospitalar de BH. Hoje eu vou gravar mais uma entrevista e eu vou mostrar, né, uma cena que ilustra o que, que é a vida, né, de quem corre atrás todo dia, é um artista de rua, beleza? Hoje estou aqui com Tanuri Lisboa. Vamos almoçar? Tá aqui pegando o rango dele aqui, ó. Antes da nossa entrevista, né? E é isso, pessoal. Eu fiz esse vídeo só pra vocês verem mesmo como que é a vida, né? De um artista que tá todo dia baixo de sol e chuva, procurando pão de cada dia e tal. E aqui, beleza. Pegando o rango dele aqui, tranquilo. Até mais, pessoal. Até mais. Valeu.